estás a precisar de braços? É, o problema é esse. Claro que o gajo fala, a primeira um gajo vai com um tom de caralho. Não é fácil dar duas voltas de gás. Pois, opa, está a fugir muito, meu. Está muito aberto, por exemplo, aqui a subir. A puta vem sempre, tem que assegurar, é difícil assegurá-la, meu. Está bom, vamos lá para.